kisses are good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. As any to see the horizon and the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, it's a gente, começando mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vou gravar pra vocês a minha rotina, como vai ser. Eu já tomei um café, já fiz meu devocional, tomei um banho também, já arrumei a cama, já lavei a loucinha do café. A casa está em ordem, tá bem gostosinha, sabe? Bem arrumadinha, que eu fiz faxina, então está tudo em ordem. E hoje amanheceu chovendo, deu uma pausa na verdade, aí depois voltou a chover. Tá chovendo ainda e tá bem friozinho, então eu coloquei essa jaqueta, gente, porque está friozinho, está ventando, está aquele tempinho de chuva gostoso, sabe? Dá vontade de só ficar na cama, assistir uma série, um filme, comer uma pipoca, comer chocolate quente. Enfim, gente, mas não é isso que a dona de casa vai fazer, né? Eu vou fazer o que hoje? Eu vou ir no mercado, eu quero fazer um caldo, gente, de mandioca hoje. Pra esse tempinho, eu já até tirei do congelador, porque eu já tenho a mandioca congelada. Eu comprei, eu já tinha feito um, eu comprei dois pacotes, então eu tenho mais um. Então eu vou fazer, só que hoje eu vou gravar pra vocês. Mas eu preciso dar uma passadinha no mercado, porque eu preciso comprar algumas coisas. Eu quero fazer o caldinho, acho que vou fazer só com bacon, sabe? Aquele caldinho bem leve, bem gostoso. Gente, assim, o tempo hoje tá propício pra isso. Eu tive que fechar aqui, gente, a varanda, porque está chovendo, estava chovendo forte. Agora deu uma amenizada na chuva, mas olha isso, gente, até molhou a plantinha. Olha que delícia, essa casa também eu tinha lavado, né, que eu fiz faxina, mas já deu uma sujada aqui. Mas não tem problema, pelo menos a minha plantinha tá sendo regada já hoje com a água da chuva, gente. Olha isso, que delícia.
Está chovendo, ó, bem fraquinho agora. Mas sabe aquela chuvinha que dá aquele friozinho? Tá assim hoje, gente. Nossa, tá uma delícia. Fazia tempo que não chovia assim. Meninas, deixa eu mostrar pra vocês só essa comprinha aqui, que é um pouco, né, do que chegou aqui em casa, tá? Na verdade, vocês sabem, né, que está chegando as coisas pra casa nova. Eu não vou mostrar agora nesse vídeo pra vocês, eu queria vir compartilhar, né, que chegou mais coisas. Eu compartilho sempre lá no meu Instagram primeiro, né, mas eu não mostrei em detalhes ainda, por quê? Eu quero gravar um vídeo pra vocês. Eu já comentei com vocês que eu estou comprando bastante coisa pra casa nova. E daí eu quero gravar tudo pra vocês. Mas é pra isso, precisa chegar tudo, né? Então, tá chegando as coisas aos poucos. Aqui, gente, ó, da Pingo, uma torneira. Aqui é a cuba da lavanderia. Tem três cubas aqui e uma do outro lado, que é a cuba de porcelana, né? Dos banheiros. Então, chegou às quatro. Aqui é o lixinho de embutir também. Enfim, tem outras coisas, arandelas. Eu compartilho algumas coisinhas lá no Instagram. Mas fiquem tranquilas, tá? Que eu vou compartilhar tudo com vocês. Mas, gente, antes de gravar o vídeo, eu queria saber se vocês preferem ver tudo de uma vez. Vai ficar um vídeo bem longo. Ou se vocês preferem que eu separe por partes. Tipo assim, torneiras da casa nova, aí depois cubas da casa nova, eu mostro todas as cubas e acessórios, enfim, como vocês preferem que eu grave, tá? Então, por isso que eu vim aqui compartilhar com vocês que está chegando, e em breve, gente, se Deus quiser, logo, logo, eu já vou conseguir mostrar tudo pra vocês, mas, gente, vai ficar a coisa mais linda da vida, pode ter certeza, e eu vou mostrar tudo pra vocês, logo, logo, mas eu queria saber como vocês querem ver por aqui no canal, tá bom? Life is a winding road, no telling where it goes. Driving. Acabei de chegar no mercado, gente. Vou comprar algumas coisinhas. Olha que plantas lindas. Tô louca pra levar mais uma. Tem uma jiboia e tá tão bonita. Aqui também tem. Olha essa daqui que linda, gente. Essa daqui é linda também. Essa daqui é a R$29,90. Eu tirei uma, gente, pra fazer hoje, mas acho que eu vou levar mais uma, porque, ó, R$6,99. É, 700 gramas. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Já passou um tempinho, vou começar a fazer a nossa jantinha de hoje. Já coloquei, gente, a mandioca pra cozinhar. E lá no mercado, fui lá rapidinho, né, hoje à tarde, e comprei essa linguiça calabresa, ó. Comprei essa daqui. Vou fazer apenas uma, não vou usar as duas. E comprei também bacon. Vou fazer o caldinho de mandioca. Eu ia colocar só bacon, mas eu ouvi a linguiça calabresa lá. Decidi colocar também, então vou colocar bacon e calabresa. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice.
gente, já piquei o bacon, já piquei a calabresa, a mandioca já está na panela de pressão, tá, elétrica, então ela nem fez barulho, nada. Aí aqui eu já vou fritar, gente, que é rapidinho agora, né, é bem fácil, bem simples também. Não vou colocar óleo, não vou colocar manteiga, nada, porque o bacon solta um pouquinho de gordura, né, e a calabresa também. Ó, gente, vou começar pelo bacon. Aqui tudo em cubinho. Eu não usei tudo, tá? Como eu coloquei, piquei a calabresa também. Então, eu piquei só um bacon, né? Veio dois. E piquei uma calabresa. Rende bastante. Hey, I wish I could show you more. Cause baby, you deserve some more. Bom, gente, ó, coloquei a calabresa agora pra fritar junto. Tinha dado uma leve fritada no bacon, mas agora eu quero fritar a calabresa junto. Não esperei dourar tanto o bacon, porque eu preciso fritar a calabresa também. Eu não coloquei nenhum tipo de tempero, nada, tá, gente? Nada. A gordurinha que tem aqui, o óleo, né, é do próprio bacon mesmo que solta. O Matheus fez no final de semana, gente, temperinho, ó, temperinho pronto. Eu vou colocar um pouquinho, ó, vocês estão vendo? Tem cebola, alho e um pouquinho de, acho que salsinha junto. Não tem sal, mas aí o sal eu coloco na hora que eu vou cozinhar a mandioca, né? Eu já coloquei o sal lá, então por isso que eu não vou colocar aqui, até porque o bacon já tem um pouco de sal. Então, nesse temperinho completo, ele é bem facinho, gente, de fazer. Só bater o alho, né, a cebola, um pouquinho de azeite. Se quiser colocar sal, coloca, mas eu prefiro colocar depois, né, separado. Eu acho que daí você consegue acertar melhor no sal, né. Aí, pra deixar mais verdinho, é só colocar salsinha, cebolinha. Aí você coloca a quantidade que quiser. Ó, já está fritando, gente, ó, super bem. Olha que delícia. Esse cheirinho aqui de bacon com calabresa frita, gente do céu, é sensacional. Eu trouxe a panela de pressão, gente, elétrica, aqui em cima, ó, só pra vocês verem, ó, já cozinhei a mandioca, olha que delícia, gente. Na hora que eu vou cozinhar, eu já coloco um pouquinho de sal, tá? Então, eu já coloquei sal, eu provei um pedacinho e tá salgadinha, tá? Panela de pressão elétrica é vida, gente, é rapidinho. Aí eu já piquei também um tomate. Eu vou fazer o que com esse tomate? Eu vou bater junto. Eu vou bater uns pedaços, né? Vou deixar uns pedaços inteiros, mas outros eu vou bater junto com esse tomate aqui. Enfim, eu vou mostrando pra vocês. Eu liguei a panela de pressão de novo, gente, elétrica, porque eu vou fazer, decidi que eu vou fazer, eu vou deixar na panela de pressão elétrica mesmo. Eu ia pegar uma panela de pressão normal, mas não tem porquê, né? Eu não vou pegar liquidificador também, eu vou usar esse daqui, esse mixer mesmo, né? Porque eu não vou bater tudo, tá? Ele é muito bom, gente. Ele é menorzinho, ó. Ele tem um tamanho muito bom. Então, eu vou bater aqui. Bom, gente, ó, já bati, como vocês viram, a mandioca, eu bati com o tomate e ficou assim, gente, ó, nessa corzinha aqui. Aí eu não bati tudo não, tá? Eu deixei uns pedaços, ó, como eu comentei com vocês, que eu gosto bastante, né, desses pedacinhos aqui de mandioca.
Ah, tô deixando dar uma fervida agora, uma cozinhada. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou colocar, gente, essa gordurinha aqui com o bacon e a calabresa. A gordurinha vai junto, que vai dar um sabor. Eu já coloquei o tomate, o sal também, né? E esse temperinho aqui, o temperinho que eu coloquei no bacon, já fritei junto, ó, até a gordurinha vai junto, gente. Que agora é só dar uma cozinhada por um tempinho, e daí praticamente já está pronto. Tempero é a gosto, se você quiser colocar uma pimenta do reino, quiser colocar um caldo, né, de quinoa, de bacon também, eu vou colocar também, tá? E daí eu já mostro pra vocês. Vou deixar aqui ferver por uns 20 minutinhos, mais ou menos. It's a hard thing to know that your soul will stay hollow. Já passou um tempinho, gente. Já estou aqui na sala, vou curtir o meu momento. Vou começar a assistir esse dorama aqui, gente. Apesar de tudo, amor, vocês já assistiram? Eu comecei alguns minutinhos, ó, mas estou no primeiro episódio. Aí lembrei de me mostrar pra vocês e lembrei de falar também do dorama que eu já assisti, já finalizei e eu quero indicar pra vocês. Gente, já passou um tempinho, o Matheus já está dormindo e eu vou começar a assistir esse dorama. É, eu já finalizei o outro que eu quero indicar pra vocês, que é Beleza Verdadeira. Gente, pensa em um dorama perfeito, com assim, com pautas legais de assistir, sabe? Verdadeiras também, que acontece. E assim, muito fofo mesmo. Pra quem gosta de dorama, recomendo, tá? Beleza Verdadeira. E eu vou começar a assistir esse daqui agora, apesar de tudo, amor. Eu sempre tô mostrando pra vocês lá no Instagram, né, os doramas que eu estou assistindo. Preciso até compartilhar mais pra vocês também, mas, ai, gente, eu gosto bastante. Fazia um tempinho que eu tava sem assistir, aí eu comecei a assistir, acho que faz uma semana, mais ou menos, Beleza Verdadeira, e eu já finalizei, e assim, gente, virou um dos meus favoritos. Eu gostei muito, muito, muito. E eu sempre assisto, quando o Matheus vai deitar, ele deita um pouco mais cedo do que eu. Às vezes a gente deita junto, mas hoje, por exemplo, eu quero assistir um pouquinho. Então, eu vou assistir esse primeiro episódio só, aí depois eu vou dormir. Enfim, então eu queria vir falar pra vocês, né, aproveitar pra finalizar também esse vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. A sopinha estava, assim, maravilhosa, gente. Tá friozinho, tô até com pijama mais quentinho hoje, porque está friozinho. Então, assim, deu super certo, mas só vim aqui pra finalizar o vídeo pra vocês. Então é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog, tá bom, do meu dia. Um dia um pouquinho diferente, né, chuvoso, com mercado, mas fazendo comidinha gostosa, né, que eu sei que vocês gostam de acompanhar também. Então se vocês gostam desse tipo de vídeo, por favor, não esquece de deixar seu like, já se inscreve no canal se você for novo e corre me seguir lá no meu Instagram, que por lá eu sempre tô postando em tempo real. Um super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!